Olá, eu sou Lucas Silveira e hoje eu vou ensinar uma receita muito sabrosa, muito rica, que é uma mermelada de plátano. Então, há alguns países que chamam plátano, outros que é banana, banano, ou seja, então, vou utilizar acá este plátano que eu vou chamar de plátano aqui no vídeo, sim? Que eu vou utilizar é um plátano deste que é mais blandito e dulce, sim? Que não é aquele que se cocina, é um que é mais blandito e dulce. Ah, então, acá eu vou utilizar cerca de 600 gramas de plátano. Acá eu tenho como 9 plátanos, vamos a poner na licuadora. E depois disso, eu vou poner 400 ml de água e também jugo de limão. E vamos a batir bem até obter uma crema, sim? Depois disso, eu vou poner em uma olla, acá, uma taça de açúcar. Acá eu estou utilizando o açúcar de Merara, mas você pode utilizar um açúcar cristal ou um açúcar refinado sem problema nenhum, sim? Vamos a poner este açúcar na olla e vamos levar ao fogo. E vamos fazer um caramelo como se fosse para um pudim, sim? Então vamos fazer este caramelo e depois que o caramelo esteja listo, vamos a poner nossa crema de plátanos acá dentro. E vamos a mezclar para se derretir este caramelo, sim? E fazer nossa mermelada. Depois que derretir o caramelo, podemos também agregar acá especias. Eu vou poner acá clavo de olor em polvo e também um pouquinho de canela em polvo, sim? Mas você pode poner a especia que te guste. E vamos a cozinhar até obter uma crema que seja brilhante, ela vai ficar mais oscura e um pouco brilhante. E neste ponto, vamos a sacar a mermelada do fogo e vamos a deixar enfriar. Esta mermelada se queda muito rica. Você pode comer com queso, pode poner em pão, pode rellenar postres também, fazer pasteles com ela. A durabilidade dela é bem larga. Você, na nevera, cerca de 50, 60 dias, você pode utilizar sem problema nenhum. Eu tenho convite para vocês que estão acá em meu canal de YouTube, que é para participar de nosso grupo de WhatsApp. Por este grupo de WhatsApp, enviamos conteúdos grátis todas as semanas a respeito de repostaria, os vídeos, quando temos os em vivos, ou seja, tudo isso enviamos para o grupo. Para participar é muito sencillo. Aí, no primeiro enlace, acá na descrição do vídeo, você clica aí e entra aí em nosso grupo de WhatsApp, sim? E se você não é inscrito em meu canal, inscreva-se agora mesmo, clique na campanita também para receber uma notificação. Toda semana temos vídeos novos acá no YouTube para você.